umas folhinhas aqui que não é muito bom abusar não, né? Ai, rapaz, mas quanta curva gostosa aqui pra fazer. Meu pai amado. Ai, papai, pai, para. Rapaz, olha que lugar gostoso. Rapaz, eu nem sei onde que eu tô indo. Só sei que tá muito bonito isso aqui, cara. Rapaz, aqui é bom pra fazer drift, hein? Olha. Nossa, olha isso, cara. Nossa, veio num carro aí, veio num carro, veio num carro, veio num carro. Acabou com a minha curva. Rapaz, que lugar lindo que eu encontrei hoje. Ah, esse aqui vai ser meu lugarzinho. O dia que eu tiver estressado, quiser. Nossa, olha isso, galera. Não, fala a verdade. Fala a verdade. Olha isso aqui. Por isso que eu tenho um monte de casa ali embaixo. Nossa, olha isso, meu amigo Charlie Brown. Tem que bater uma foto aqui, né? Não tem jeito. Vamos ver. Tem que aparecer a loira, senão não fica legal, né?
Aí, loirona. Aí fica show.